E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade à análise de gameplay das armas de Monster Hunter Rise. É isso mesmo, a Capcom já liberou o gameplay de cada uma das armas. A gente já fez vários vídeos aqui no canal analisando cada uma delas e hoje a gente vai falar dos novos movimentos e mecânicas da Charge Blade ou Lâmina Dínamo. Eu espero que vocês gostem, as redes sociais do canal estão na descrição. Lives rolando lá na plataforma roxinha, é só procurar por Lepes TV. Se você é novo no canal, fica o convite para se inscrever e para não perder nada, só ativar o sininho para o YouTube te avisar dos novos vídeos, beleza? Dito isso então, vamos ao vídeo. Inicialmente eu vou deixar o gameplay na íntegra para que vocês possam conferir e tirar suas próprias conclusões. Depois a gente vai reassistir de forma mais lenta, trazendo alguns comentários aí, considerações das novidades, beleza? Vamos conferir o gameplay juntos agora. Ele inicia com um golpe aéreo utilizando o cabo inseto, como nas outras armas. Depois faz um golpe giratório utilizando o modo machado da Charge Blade. Depois ele vai fazer uma descarga de apenas um dos frascos, que é chamado de Aed, normalmente utilizado na cabeça do monstro para você tentar derrubá-lo. Aqui ele vai usar alguns golpes carregados, padrões já também da Charge Blade, que a gente utiliza para recarregar os frascos e também carregar o escudo. Aqui ele faz uma defesa com o escudo carregado e logo em seguida contra-ataca, utilizando uma descarga Aed novamente, apenas um frasco, dessa vez foi no rabo do monstro. Aqui ele já faz uma descarga de todos os frascos, que é chamada de Saed, né? Super Amperad Discharge, né? Que é uma descarga super amperada, algo assim em português. É similar, né? É o que a gente já viu lá também no Transmanchado, no vídeo anterior. A Charge Blade, ela tem essa mecânica de frascos, só que aqui você alterna entre espada e escudo e o modo machado. Aí você faz uma carga tanto da espada quanto do seu escudo e vai carregando seus frascos, né? Aí você pode fazer descargas de frasco simples ou a descarga completa no modo amperado, que normalmente é o que mais causa dano, né? No Iceborne a gente tinha uma valorização muito grande do modo machado, ficou muito bom, né? Principalmente a parte elemental da Charge Blade no Iceborne. Aqui eles estão dando algum foco para o machado também, mas aparentemente o foco dele está um pouco menor do que a gente viu lá no Iceborne, né? O Iceborne tinha novos movimentos que o machado virou quase que uma serra. E aí você ficava utilizando essa mecânica várias vezes. Ele ganhou uma potência elemental muito forte, né? Que a artilharia da Charge Blade acabou ficando até em segundo plano, no fim das contas. O poder do machado estava tão grande, né? Que não estava compensando tanto mais utilizar artilharia, que é a mecânica principal da arma. Não que isso seja ruim, eu achei que o gameplay ficou da hora, né? Mas aparentemente eles vão retornar isso e deixar a mecânica da artilharia ser o principal no Rise, né? Pelo menos é o que eu estou interpretando, beleza, amigos? Agora vamos falar um pouquinho dos novos movimentos para vocês entenderem também como é que vai funcionar a questão do machado aqui no Rise. O primeiro movimento ele se chama Avanço Alternador, ele faz algo similar ao que a gente viu no Iceborne, né? Que é a transformação para o modo machado. Depois a gente utilizava aquele modo meio que serra lá no Iceborne, né? Aqui não, aqui ele usa mais esse giro,
né, não parece ser o foco de continuar ali no modo machado. Ele fica ali por um tempo, mas logo logo, aparentemente, ele já volta para o modo espada e escudo, ok? Enquanto no Iceborne a gente continuava ali emendando os combos, atacando na horizontal, atacando na vertical, atacando na diagonal e etc, né? Aqui ele faz esse combo meio que na horizontal e depois não mostra muito mais que isso. Por isso que eu acredito que a mecânica vai mudar, né? A forma que a gente jogava não vai estar mais presente. A forma, os novos movimentos que chegaram no Iceborne aparentemente não vão estar presentes, ok? A gente vai poder confirmar somente na demo, mas pelo que foi mostrado é o que dá a entender no meu ponto de vista. De forma similar ao que a gente viu na lâmina Dínamo, você vai utilizar o cabo inseto para ganhar um impulso em alguma direção, né? Normalmente você escolhe uma direção, usa o cabo inseto, se posiciona e aí faz essa alternância da arma para o modo machado de forma mais rápida, mais dinâmica, ok? Durante o movimento, ataques de monstros não poderão atordoá-lo ou empurrá-lo, assim como a gente viu lá na lâmina Dínamo também, né? É uma forma de você continuar o seu combo e evitar aí, né, que alguns ataques, enquanto você está no modo machado, parem seu combo, beleza? E logo após utilizar o avanço alternador, vai se abrir também uma árvore com vários outros ataques que você pode emendar em seguida. Ele acaba não mostrando, né? Ele só mostra ali os golpes horizontais. A gente ainda não sabe exatamente quais ataques a gente vai poder combar depois, beleza? Isso aí só na demo mesmo, quando a gente fizer o tutorial completo da arma aqui no canal. O segundo movimento se chama Contra Desempenho Máximo. Não é exatamente uma novidade, mas ao mesmo tempo é uma novidade. Agora, quando você utilizar o seu escudo para defender no momento certo, né? Se você fizer um guard point, você vai ter um benefício bem interessante. Se você conseguir acertar o time, né? Vai aparecer essas vinhas aí, o monstro vai te acertar. Você defendeu no momento exato, todos os frascos da Charge Blade vão encher e você consegue já devolver um contra-ataque, né, com um ataque super amperado, descarregando todos os frascos no monstro, o que é excelente, né? Antes não tinha esse benefício, você fazia um guard point ali, mas se você não tivesse os frascos carregados no momento, não adiantava muito. Você ia descarregar somente aquilo que você tinha. Agora não, você tem um incentivo a mais para fazer guard points, né, e maximizar o seu dano. Cada guard point que você fizer com sucesso, eu não sei ainda, né, na verdade, se vai depender também, acredito que vai depender se a gente vai ter ali aquele inseto azulzinho, né, que a gente usa, por exemplo, nos movimentos do cabo inseto e etc. Talvez esteja ligado a isso, você conseguir utilizar o ataque amperado no contra-ataque, tá? Isso não dá para ter certeza ainda, porque eles não deixam claro. Mas fica claro aqui que, quando utilizado corretamente, você tem esse benefício de ganhar todos os frascos e dar um super ataque. Essas são as duas principais novas mecânicas da Charge Blade. Aparentemente o gameplay então vai voltar a ser mais parecido com o que a gente viu no Monster Hunter Road base do que no Iceborne. Fico um pouco triste porque eu gostava muito da mecânica do machado ali no Iceborne, mas eles teriam que rebalancear, né, porque realmente desvalorizou muito a questão da artilharia. Mas de outro lado, eu gostei bastante do contra desempenho máximo. Agora você tem um incentivo para fazer guard points, né, e ganhar todos os frascos e poder contra-atacar em seguida. Achei que ficou bem legal. Gostaria muito de saber a opinião de vocês aí nos comentários. Se você é novo por aqui, fica o convite para se inscrever no canal. Não esquece de avaliar esse vídeo com like ou dislike se você não gostou. Se puder recomendar para outros Hunters, eu vou agradecer demais. Você vai estar ajudando o meu trabalho. Considere se tornar um membro aí do canal se você quiser apoiar esse tipo de conteúdo que está saindo por aqui, beleza? Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!